Olá, boa noite, pessoal. Deixa eu convidar. Olá, boa noite. Por favor, quem estiver ouvindo, a gente já vai começar a nossa live. Olá, Milene, Eliseu, Lilian, boa noite. Pessoal, sejam todos muito bem-vindos à nossa live. Hoje é um dia muito especial. É a primeira live que nós vamos fazer da Lauton e teremos uma convidada para lá de especial, a nutricionista Graziele Orozco, especialista em saúde da mulher. E hoje nós vamos abordar um tema muito relevante, muito legal, que são os benefícios da maca peruana. Vou chamar nossa convidada. Se estiverem ouvindo bem, por favor, acena. Tudo certo? Estão me vendo e ouvindo bem? Olha, Olá! oi, Grazi, boa noite, tudo bem? Boa noite, tudo e você? Tudo ótimo, graças a Deus. Em primeiro lugar, eu gostaria muito de te agradecer pelo seu tempo e pela sua disponibilidade de a gente compartilhar conhecimento, né, e levar conteúdo de valor para as pessoas, principalmente esse assunto tão relevante, né, algo que eu particularmente adoro muito. E antes de mais nada, tá, Grazi? Eu vou te pedir 2 minutinhos, eu gostaria de me apresentar, já vou deixar você se apresentar. É a primeira vez que eu apareço aqui. Meu nome é Thales Lauton. Eu sou farmacêutico e bioquímico. Sou especialista em pesquisa e desenvolvimento de suplementos alimentares. E eu sou cofundador da Lauton Nutrition. Bem, eu já trabalho há pelo menos 10 anos com pesquisa e desenvolvimento de suplementos alimentares. E eu também quero aproveitar a oportunidade para rapidamente falar a história da Lauton. Tá? Para quem não conhece, né? Quem está chegando aqui agora através da Grazi ou que nos seguia e não sabe a nossa história, na realidade tudo começou porque eu, sou farmacêutico bioquímico e o meu sócio e irmão é nutricionista Kennedy, e nós tivemos o privilégio de crescer na região amazônica, para ser mais preciso, na região do Tapajós. E foi muito legal porque os meus pais sempre tiveram lojas de produtos naturais e eu tive a oportunidade de conhecer os benefícios dos produtos naturais, das ervas medicinais, muito de perto. E isso encantou eu, né, e o Kennedy. E nós fizemos, eu fiz esse curso para me aprofundar um pouquinho mais, né? Já são 10 anos trabalhando com isso e o Kennedy fez nutrição. Grazi, vai lá, por favor, se apresenta. Boa noite, gente. Bom, meu nome é Graziele, eu sou nutricionista, sou por 3 anos de carreira, né? Fiz minha última especialização agora em saúde da mulher, então eu trabalho muito, né? O meu público hoje, ele é 90% mulher e os demais 10% homem, tá? Meu foco é no emagrecimento, enfim, sope, algo que eu levo muito ali para o consultório, né? Então, basicamente é isso, gente. Já tenho uma jornada aí, indo para o meu quarto ano de carreira, atendo no consultório. E hoje a gente vai falar um pouquinho sobre a maca peruana, né? Os benefícios que ela traz. Além de comentar aqui um pouquinho, eu também vim aprender um pouco com o Thales, né? Que é um produto aí muito bacana da gente se falar, pelo todos os, né? De que a maca peruana vem trazendo aí. Então, Thales, se você puder começar a nos dar a honra aí, falar um pouquinho o que é a maca peruana, né? Contar um pouquinho dessa história, o que a Lauton também trabalha aí. Quer falar pra gente? Opa, com certeza. Ó, de forma muito prática, o que é maca peruana? É isso. Eu trouxe até uma maca peruana aqui para mostrar para todos, né? Essa pequena raiz aqui e essa poderosa raiz. Bem, para começo, né, para ficar muito claro, maca peruana é uma raiz muito parecida com o nabo, originária da região dos Andes, ela é cultivada acima de 4 mil metros de altitude, né, numa região muito inóspita. E o que que acontece?
A maca peruana, ela vem sendo estudada. Na verdade, ela tem histórico de que ela existe até 2000 anos antes de Cristo, né? O povo inca já utilizava a maca peruana e foi despertada uma curiosidade muito grande, porque afinal de contas, as pessoas começaram a notar, principalmente os pesquisadores, de que as pessoas que habitavam essa região e consumiam esse produto, eles tinham uma saúde, uma saúde muito diferente das demais pessoas, né? Então, maca peruana é uma raiz considerada um superfood, um superalimento, diferente de um alimento comum que costuma ser muito rico, né, em nutrientes como vitaminas, minerais, proteínas. A maca peruana ela também tem substâncias bioativas. E essas substâncias bioativas, que são a substância de nosso interesse de estudos, elas são capazes de gerar diversos benefícios ao nosso organismo. Benefícios, inclusive, que nós vamos discutir aqui, são inúmeros. A gente selecionou 5 objetivos, né, para a gente falar um pouquinho mais profundamente sobre esses benefícios. E, bom, é isso, tá? Isso é maca peruana. E assim. Antes de passar a palavra para você, em 10 anos eu tive a oportunidade de trabalhar com diversas substâncias, né, diversos ativos, mas assim, sempre tem um produto que a gente desenvolve uma paixão muito grande, né? Porque, de uma certa forma, a maca ela é multifuncional, ela serve para muitas coisas. E daqui a pouquinho eu vou falar algo que a maca transformou a minha vida da minha esposa. Daqui a pouquinho a gente vai falar sobre isso. É algo que, então, eu tenho um carinho muito grande. Hoje eu tomo aproximadamente 7 a 8 suplementos diariamente. E digo para você, Grazi, se eu pudesse escolher apenas um, tá, para tomar, com certeza seria a maca peruana, porque eu sou apaixonado por maca peruana. Que bom, adorei a história aí, o contexto, né, sobre a maca peruana, ela é muito interessante, até mesmo estudando muito mais a fundo, eu vi que ela traz vários benefícios. E é importante, Thali, já que a gente está fazendo essa live aqui, nós dois, como profissionais da saúde, a gente falar realmente ali o que ela pode proporcionar, né, de fato, e tirar daquelas entrelinhas que muitas pessoas, sem estudo, não sabem o que estão falando, sem embasamento científico, acabam vendendo algo errado público final, né, que nos acompanha aqui nas redes sociais, na internet, a gente sabe que a internet ela tá cheia de coisas que não são verídicas, né? E um ponto que eu quero já tocar, já que eu sou uma nutricionista que trabalho com emagrecimento, e eu já ouvi boatos, é que a maca peruana ela emagrece ou ela é uma auxiliadora, né? Vamos trabalhar as palavras aí corretas. Legal, você já começou com a que eu acho que as pessoas mais me perguntam sobre maca peruana e emagrecimento. Bem, quando a gente analisa a composição da maca peruana, eu já ouvi até alguns profissionais falando sobre isso, Thales, eu não indicaria ela para emagrecimento, tá? Por quê? Alguns profissionais falam que por ela ser rico em fibra, ela pode auxiliar. Mas ela tem aproximadamente entre 5 e 8% de fibra. Isso não é uma quantidade suficiente para gerar uma perda de peso. No entanto, eu já ouvi alguns relatos, tá, de pessoas próximas a mim que tomaram maca peruana e sim, obtiveram esse resultado de perda de peso. Bem, por quê? Tá? Como ela, a gente vai falar sobre isso daqui a pouquinho, mas como ela aumenta os níveis de energia, né, e ela gera uma disposição para treino. Então, as pessoas que fazem algum tipo de atividade física, com certeza, elas são beneficiadas, né, com a utilização da maca, e provavelmente elas, sei lá, uma pessoa que corre 10 km, ao tomar maca peruana, ela vai correr 13, 14 ou 15, e com isso há um déficit calórico, e provavelmente de forma indireta, ela ajuda, pode contribuir no emagrecimento, sim. Mas diretamente, eu diria que não. Indiretamente, sim. É isso que é legal, né? Deixar muito bem claro, porque, né, gente, é uma auxiliadora. Ela auxilia no teu processo de emagrecimento, porque o emagrecimento, de fato, é o quê? É o que ele falou, déficit calórico. Ou seja, quando a gente estiver gastando ali mais energia e consumindo menos, você vai estar emagrecendo. Então, não diretamente a marca estará te auxiliando ali, total. Ela que vai fazer você perder peso, enfim, massa gorda. É uma auxiliadora. Então, creia na real do que é base, né? Que é científico, não que é realmente só balela aí, enfim. Então, aproveitem muito a live e curtam, consumam mesmo, né? Tirem todas as dúvidas que vocês têm. É muito importante também.
E o Thales, outra questão que eu queria ver com você, essa questão de, você vai entender muito mais que eu, tá? Essa questão de interação, né? Droga, nutriente, enfim. Então, a maca peruana, ela é envolvida ali com outros suplementos ou até mesmo com medicamentos. Como que é isso? Ela tem interação? Não, a gente pode estar tomando ali tranquilamente. Eu acho que isso é legal a gente falar, porque deve ser a dúvida de muitas pessoas que estão aqui na live, né? Perfeito, olha, a segurança da maca peruana, isso já foi inclusive, tem pesquisas científicas baseadas assim, exclusivamente, né, sobre a segurança da maca peruana, até em altas dosagens. E não há qualquer tipo de contraindicação para quem utiliza algum medicamento, tá? Porque ela é como se fosse um alimento. Ela tem alguns componentes bioquímicos, né, que fazem a diferença nessas substâncias. No entanto, ela é como se fosse um alimento e não há qualquer registro nos estudos científicos sobre interação com algum tipo de medicamento. Não, ela é 100% segura. A única coisa que a gente acaba sempre falando é que gestantes, nutrizes e crianças não utilizem a maca peruana, não que ela vá fazer mal, né? Não que tenha histórico de que ela faça mal, mas pelo contrário, não foi provado que ela não faça. Principalmente gravidez é algo, né, muito sensível. Então, por segurança, a Anvisa, ela estipula que a gente coloque, inclusive, até essa informação para quem vai consumir maca peruana. É isso. Legal, legal, viu, gente? Então, não tem nenhum tipo de interação ali com droga. Isso é muito que a gente recebe também no consultório, né? De perguntar sobre isso. Ai, Nutri, que horas que eu tomo, que horas que eu oferto, enfim, não vai ter problema se eu tomo algum remédio. Legal a gente deixar isso bem claro também, né? Outra, já que a gente tá falando desse gancho aí de droga, nutriente e tudo mais, vamos falar um pouquinho dos benefícios? Você já consegue adiantar isso pra galera ou não? Vai ficar ainda Com mais agudo? certeza, com certeza. Eu acho que o primeiro deles que eu gostaria de falar, que eu acho que é o que mais as pessoas procuram maca, é a questão do libido, tá? Isso é muito importante a gente falar, né? E o que que acontece? Então, a maca peruana, ela é um alimento, ela é uma raiz, né? Muito parecida, inclusive, até com o nabo. Só que ela possui algumas substâncias, né? Que a gente chama de substâncias bioativas. Substâncias essas que são capazes de gerar benefícios em nosso organismo, tá? Eu gosto sempre de citar, principalmente nessa questão de aumento de libido, três substâncias presentes na maca, que inclusive são exclusivas da maca, que são as macamidas, os macaenos e as macaridinas. Essas três substâncias, junto com outras, elas são capazes de, quem consome maca peruana na dosagem adequada, a gente vai falar disso também, elas são capazes de aumentar a libido, ou seja, o desejo sexual. Infelizmente, né, a gente se submete a condições muito estressantes diariamente, ou através trabalho ou através do trânsito, né? E isso acaba prejudicando a libido, ou às vezes uma situação de muita preocupação, quem vai prestar um concurso, ou qualquer outra situação da vida, que às vezes é corriqueiro, essas pessoas, infelizmente, elas ficam preocupadas e acaba, né, às vezes não tendo a libido necessária. E a maca peruana, de uma forma muito natural, e é muito legal a gente falar que ela não é um hormônio, tá? Ela não é fonte de hormônio, mas de uma forma natural, ela estimula a produção de hormônio, tanto em homens quanto nas mulheres. E com essa produção balanceada, vamos dizer assim, há um aumento de libido. Inclusive, tá? Isso tem comprovação científica. E eu farei questão de deixar, depois provavelmente a gente vai gravar essa live, vai deixar aqui disponível, a gente vai colocar também algumas referências bibliográficas dos estudos científicos daquilo que a gente vai abordar aqui nessa live. É muito importante também a gente falar, porque algumas pessoas ou empresas às vezes fazem propaganda enganosa a respeito da maca, e isso não é legal, porque acaba criando, né, uma situação que acaba é muito importante. A maca poderia beneficiar tantas pessoas, e às vezes cria-se essas histórias fantasiosas e acaba prejudicando um pouquinho o histórico do produto. Mas maca tem comprovação científica, ela atua na libido, tá? Através dessa, vamos dizer assim, desse balanceamento hormonal. É isso. Legal, legal. E já que você está falando da libido, a gente falou aí do público masculino, eu vi que a Lauton fez esse mês aí, em prol do Outubro Rosa, né? A maca para as mulheres. Eu achei o máximo, até compartilhei aqui, os meus seguidores me perguntaram mais a respeito. Eu falei, gente, eu vou ter uma live,
né, a respeito disso. Então, a maca também é para a mulher, né? Então, é para aumentar tanto o libido do homem quanto da mulher em si. E já acordando, pegando aqui um pouco o gancho para o meu nicho, é as pessoas que têm, né? Isso é importante. Acaba caindo mesmo, é automático, porque, gente, é hormonal. Mas como o Thales reforçou, a maca peruana não é um hormônio. Ela é uma auxiliadora nisso, que vai aumentar a libido. Então, serve tanto para homens quanto para as mulheres. Então, lá no consultório, já peguei a dica com ele. A gente vai começar a utilizar como estratégia também, tá? E qual seria o outro? Ah, já que a gente está falando de mulher, fertilidade. Acho que seria legal, né? Ou não, estou viajando. Não, perfeito, tem tudo a ver. Inclusive, eu faço questão até de falar uma história, né, que eu falei há pouco, que eu tenho uma ligação, eu acho que uma paixão por maca peruana, mas antes disso, só voltando um pouquinho, é muito legal isso que você falou. Realmente há um histórico, né, que maca peruana, em tese, ela funcionaria só para homens, mas isso é uma falácia. A maca peruana é bom tanto para homens quanto para mulheres, tá? Os benefícios, eles são sentidos em quem toma maca peruana na dosagem correta em ambos os sexos. É muito legal você falar isso, porque realmente há essa informação que maca peruana é só para homem. Não, mulheres, maca peruana é sensacional para as mulheres. Eu vou falar agora de fertilidade. É muito legal isso daí. Eu tenho até um histórico, algo que aconteceu comigo, um fato. E eu vou falar que eu acho que pode fazer diferença essa informação na vida das pessoas. Bem, em 2018, né, eu tinha 5 anos de casado, né, eu e minha esposa nós tivemos a oportunidade de fazer uma viagem. E aí, no final dessa viagem, a gente falou, acho que, né, a gente sentou, conversou, falou, acho que já está na hora de a gente começar a pensar em ter filhos, né, já são 5 anos de casado, a gente sabe que já curtiu, bacana, acho que a gente tem que inaugurar uma nova fase das nossas vidas. Bem, e a gente decidiu, então, procurar uma profissional, procurou, viu que estava tudo certo, e ela falou o seguinte, ó, vamos tentar, então, engravidar, né, vocês podem tentar durante 1 ano. E aí, se nada acontecer, depois a gente ficou tranquilo, com a cabeça muito tranquila em relação a isso. Bem, e tentamos por 12 meses e nada aconteceu. E eu confesso, Grazi, isso foi no final de 2018, então imagina no final de 2019, né? Confesso que a gente começou a ficar preocupado, né? A gente voltou na médica, falou, olha, não aconteceu nada, né? Depois de 12 meses e tal. E aí a gente começou a fazer vários exames, mas diversos exames mesmo, tanto muito mais ela, né? Mas eu também fiz alguns exames. E aí a gente estava tudo certo, foi constatado que estava tudo certo. E às vezes eu acho que isso deixa a gente até mais preocupado, né? Quando você tem um motivo, você fala, ah, sei lá, vou tratar esse motivo e depois a gente vê o que que acontece, né? Mas quando não tem nada específico, deixa a gente mais preocupado. Bem, isso que aconteceu. E aí, olha que interessante, né? Algo que eu acho que eu nunca falei, nunca falei numa, sei lá, por telefone para ninguém, mas eu vou falar aqui que eu acho que é muito legal. E aí tem um ditado que fala que casa de ferreiro, espeto de pau. Como eu falei agora há pouco, né? Eu utilizo diariamente por volta de 7 a 8 suplementos, isso é a minha rotina diária. E depois de que a gente fez esses exames, isso já por volta de meio do ano passado, né? No meio de 2020, já, ou seja, já tinha se passado aí 1 ano e meio que a gente estava tentando. E aí, o que que acontece, Grazi? Um dia eu cheguei na minha casa depois do trabalho e minha esposa me abordou falando o seguinte: eu nunca vou esquecer isso. Nossa, Thales, eu vi que maca peruana ela é boa para fertilidade, né? E eu sempre tomei maca. Eu gosto muito de maca porque ela dá energia, né? E uma energia muito diferente, por exemplo, de uma cafeína, que a cafeína dá um pico de energia, porém depois, quando aquilo cai, você fica cansado, né? E isso às vezes acontece até, sei lá, você toma de manhã 8 horas, quando é 2 horas, já acontece, você fica cansado a tarde toda, e maca dá aquela energia. Então, eu sempre tomei. E aí, minha esposa falou: olha, eu vi, sei lá, no YouTube, um artigo científico de maca é muito bom para fertilidade feminina. E você nunca me falou. Eu falei: poxa, verdade, isso tá aqui. Eu tomo um monte de produto, ela também toma um monte. Eu nunca tive a curiosidade de ir ali conferir exatamente o que ela toma e tal, né? Então, cada um tem ali a sua. A gente tem um nicho na cozinha, fica o suplemento de cada um. Bem, resultado: ela começou a tomar a maca peruana, 2 gramas por dia, 2 comprimidos de 1.000 miligramas, né? E nós ficamos muito felizes porque no início desse ano, então acho que ela tomou, acho que por volta de 4 a 5 meses,
No início desse ano, nós recebemos uma notícia muito maravilhosa, que a nossa filha Giovana está a caminho e tudo indica que ela vai nascer em dezembro. Então, é muito legal, Grazi. Por que que eu estou falando isso aqui na live? Porque é muito legal quando você estuda, né, um produto, é legal você ver na teoria, mas quando aquilo impacta a tua vida e faz diferença na tua vida, aí realmente, assim, hoje eu sou encantado, eu sou apaixonado por maca peruana. É um produto que eu falo para todo mundo. Se eu pudesse consumir um único suplemento, óbvio que é bom consumir mais de um, mas se eu pudesse escolher apenas um, Grazi, seria com certeza a maca peruana, porque ela transformou a minha vida. Isso é fantástico. Top, isso aí, parabéns, papai. Muito legal, ainda mais ter esse, como se diz, esse depoimento real, né? Dessa questão interessante mesmo. Então, às vezes tem pessoas aqui, né? Um público, cara, tá ali tentando, tentando, gente, já pega a dica, mas não deixe também de ter o seu acompanhamento com o médico, conforme o Thalita também falou ali, né? Faça todos os exames, fica tudo super atento. Mas que legal, fico muito feliz em saber disso. É muito bacana mesmo. É verdade, Grazi. Inclusive, muito bem que você falou. É assim, isso é importante deixar muito claro, tá? A maca peruana, ela tem alguns trabalhos científicos, tá, que endossam que ela trabalha na fertilidade, tanto masculina, né, quanto feminina. Vamos dizer assim, no sexo masculina, ela aumenta a quantidade de esperma. Tem alguns estudos, né, e a motilidade. E na parte feminina, ainda não está muito claro como que ela age, mas sim há uma diferença. Mas, pessoal, a gente fala esse tipo de conteúdo, mas nada disso substitui um acompanhamento médico, tá? É muito importante. A maca peruana, ela tem sim, tá, evidências científicas que comprovam que ela auxilia na fertilidade tanto masculina como feminina. Mas é importante a gente frisar que pode ser várias coisas, né? E no meu caso, inclusive, é legal também falar que aqui na empresa, aqui na Lauton, nós temos alguns colaboradores, vamos dizer assim, alguns fatos muito parecidos. Eu não vou abordar, porque senão acho que a gente tem outros assuntos para a gente discutir, né? Mas tem alguns fatos muito parecidos de gravidez e fertilidade, muito legal, tá? E com certeza ela faz diferença sim na vida das pessoas, porque ela fez na minha. E é importante falar também que, como alimento, ela deve ser feito um uso constante, né? Incorporar aquilo mesmo vamos dizer, na alimentação, tá? E é isso daí. Que legal, isso aí. E já tendo gancho, então, a gente tá falando de fertilidade, né? Acho que uma coisa vai linkando com a outra e essa questão da energia, né? Você bem deu o exemplo ali da cafeína. Eu sou uma consumidora de cafeína, alguns pacientes também meu tomam, né, como pré-treino. Eu queria ver com você disso também, né? Então, a energia que ela dá, ela fica ali naquela linha, né? Ela não oscila que nem a cafeína que dá o pico, depois ela cai, parece que você, né? Ah, meu Deus. Como que é isso? É Ela deixa. verdade. É verdade, assim, ela gera, vamos dizer assim, um nível de energia muito mais estável que a cafeína. Eu gosto também de cafeína, tá? Mas eu utilizo às vezes para algumas, vamos dizer assim, em algumas ocasiões. Mas na maioria delas eu prefiro utilizar maca, porque como que eu tomo maca, tá? Eu já vou até adiantar isso daí, né? Provavelmente a gente falaria, né? Como tomar maca peruana, né? As pesquisas científicas que falam sobre os benefícios da maca peruana normalmente, tá, trabalha com 1 a 2 ou às vezes 3 gramas diariamente. E eu tomo 2 gramas através de 2 comprimidos de 1.000 miligramas cada, e eu tomo todos os dias em jejum. Então isso já está incorporado na minha rotina. Levantei, tomei meu banho para trabalhar, já é a primeira coisa que eu faço. Eu tomo alguns chás também, tá? E alguns suplementos, inclusive a maca peruana. O que que eu sinto, tá? Inclusive, é um motivo de que a gente discute aqui com os nossos colaboradores, com o nosso time, o que que a gente sente. Isso aqui também é unânime, isso é muito legal. A maca peruana, ela faz essa diferença, ela dá uma quantidade de energia, disposição, clareza mental, mas diferente do guaraná, da cafeína ou desses estimulantes, né, que dá um resultado muito rápido, porém ele também desce muito rápido. E a maca peruana não. Por exemplo, hoje eu tomei, e eu confesso para você que a live está sensacional, muito agradável. E assim, eu tô com uma disposição que iria até muito mais tarde, sabe? Então, isso é gostoso. Provavelmente, se eu tivesse tomado cafeína, eu já estaria, sabe, mais assim, disposto, já pensando em ir para casa, pensar em, né, descansar. Então, isso é muito legal. A maca peruana, ela favorece esse nível de energia, essa
disposição e essa clareza mental, e isso de uma forma muito estável durante o dia todo, tá? Inclusive, tem um pesquisador, se eu não me engano, eu acho que ele é alemão, chamado Meisner, e esse cara, ele fez um estudo, ele conduziu um estudo com ciclistas de alta, ciclista de alta performance, e foi muito legal, porque ele cruzou, né, o, vamos dizer assim, o time, o grupo que tomou placebo versus o grupo que tomou maca peruana. E quem tomou maca peruana teve uma performance muito melhor daquele que não tomou. Então, assim, é algo que a gente sente, né? E é muito legal que isso tenha um embasamento científico. É isso, Grazi. Ótimo, excelente. Ainda mais com essa galera que tá muito na pegada, né, de esporte, até mesmo assim, a galera que vai para academia, porque querendo ou não, como você falou, é o único suplemento, mas que gera vários benefícios ali para as pessoas, né? E excelente exemplo que você deu de comparação ali da cafeína com ela, com os ciclistas, né? Eu acho que é muito, muito interessante. E a questão, como eu até vi aqui, não sei se você chegou a ver, mas tem um comentário que a pessoa pergunta sobre a questão antioxidante, anti-inflamatória. Ela também traz esse benefício? É um dos benefícios da maca? Ou seja, antioxidante ou anti-inflamatória? Perfeito, tá? Assim, se a gente, quando a gente analisa a maca, a composição das substâncias bioativas, né, inclusive das vitaminas e minerais também, a gente vê que ela é muito rica em substâncias antioxidantes. Afinal de contas, né, o que que é uma substância antioxidante? A gente precisa compreender isso. A gente, ao respirar, por exemplo, a gente produz um componente químico que é maléfico ao nosso organismo chamado radicais livres, tá? E os radicais livres, condições de estresse, poluição, tudo aquilo que nos estressa de alguma forma, gera a produção dos radicais livres de forma muito acentuada. É importante falar que todo o organismo ele produz radicais livres, tá? Mas quando essa produção ela é acentuada, é mais do que o normal, esses componentes eles podem causar diversos malefícios ao nosso organismo. Por exemplo, o excesso de radicais livres causa envelhecimento precoce, pode causar, está associado, por exemplo, com Alzheimer, com formação de células cancerígenas. Então, assim, imagina que os radicais livres é tudo aquilo que é ruim, que vai estressar ali, né, que vai, vamos dizer assim, danificar as nossas células. Então, é muito importante que a gente incorpore à nossa dieta, né, à nossa rotina, substâncias antioxidantes, que é uma forma de a gente proteger o nosso organismo dessas substâncias maléficas. E a maca peruana, então, como ela é muito rica, ela tem uma densidade nutricional assim, fora de série, fantástico, e ela tem diversos nutrientes que atuam justamente contra os radicais livres, ou seja, são antioxidantes. Isso é muito legal, é um dos benefícios da maca, que inclusive tem sido muito objeto de estudo para compreender, né, quais são ali as substâncias. Então, hoje ela tem compostos fenólicos, e sabe, sim, são várias substâncias. E o conjunto dessas substâncias, elas atuam nos diferentes benefícios. É isso. Isso. Então tá muito bem respondido aí, gente. Também é um ótimo, excelente composto antioxidante, né? Pra não pra ela ser uma raiz e tem todo aquele lance, né? Da composição, entender culturas e procedências, que você falou muito disso no começo da live, né? Da procedência da maca peruana. É excelente também, né? Porque não adianta você ir lá comprar qualquer maca peruana, né? Às vezes um preço ali irrisório e não vai surtir o efeito. Tem toda uma questão de procedência, Anvisa, né? Me corrija se eu estiver errada. Para ter ali realmente todos esses benefícios que a gente acabou de falar aqui na live, né? Então não é somente simplesmente, ah, vou lá na farmácia pegar qualquer marca peruana. Não. Tem que ver a procedência dessa marca peruana também, né, Thales? Nossa, perfeito. Muito. Isso eu acho que também é um dos pontos mais altos da nossa discussão. Por quê? Realmente, a maca peruana, então, assim, todas essas substâncias bioativas, imagina assim, para ficar bem claro, né? Imagina uma batata. Batata é rico em carboidrato. Beleza, ela tem algumas outras substâncias, mas ela vai nutrir o nosso organismo, ela vai nutrir o corpo porque ela é rico em carboidrato. Quando você compara, por exemplo, com uma maca peruana, a maca peruana também tem carboidrato, tem proteína, tem fibras, tem vitaminas e minerais, mas a substância mesmo do nosso interesse são substâncias bioativas que, por exemplo, uma batata não tem. E essas substâncias, né, para que elas, como elas são geradas, quando a gente vai analisar a maca peruana, principalmente os estudos científicos, a gente observa que o que gera, na realidade, essas substâncias bioativas benéficas
são as condições estressantes, vamos dizer assim, dos Andes, tá? Aqui na América do Sul. Por exemplo, para você ter uma ideia, no Peru, principalmente nas regiões mais altas, em um único dia, a temperatura pode variar de 20 graus a menos 10 graus. Então você imagina que 30 graus no único dia cria uma condição praticamente assim muito difícil para qualquer vegetação sobreviver, né? Mas a maca peruana, ela sobrevive a essas condições. Então assim, o que é importante ao consumir maca peruana? Uma maca que seja proveniente da região dos Andes, porque é nesta forma, vamos dizer assim, é nessas condições climáticas estressantes para essa planta que ela desenvolve como mecanismo de defesa essas substâncias que são de nosso interesse, que são as substâncias que serão benéficas. Por que que eu falo isso? Porque existe, por exemplo, maca peruana em alguns países asiáticos que não têm essas mesmas condições climáticas que nós temos aqui no Peru, por exemplo, na região dos Andes. Além disso, tá, para que a maca ela faça efeito, algumas coisas devem ser observadas. Primeiro, uma maca peruana, né, de procedência que seja da região andina. Segundo, de um laboratório que leve muito a sério a questão da qualidade, ou seja, existe muitas marcas peruanas que são adulteradas, às vezes é colocado amido, arroz, pó de arroz, ou mesmo ou algumas outras substâncias. E às vezes eu já vi casos de pessoas, por exemplo, que compraram maca a granel e não obtiveram resultado, não sentiram uma diferença. Isso provavelmente ela tomou um produto adulterado ou que não tinha uma origem certificada. E uma coisa também muito legal que é preciso falar: toda maca peruana em cápsula ou comprimido, ela obrigatoriamente deve ter o registro na Anvisa no seu rótulo, tá? Isso é observado, inclusive, no nome lá que normalmente é escrito MS, e lá tem o registro. Porque é a única forma de se garantir que aquilo ali tem uma maca peruana verdadeira. E o terceiro, por último e não menos importante, é a dosagem, tá? A dosagem, ela deve ser correspondente à dosagem, por exemplo, que são realizados estudos científicos, que normalmente é em torno de 2 gramas. Então, eu tomo 2 comprimidos de 2 gramas diariamente e eu sinto os benefícios. Mas, por exemplo, há também maca peruana em cápsulas. E aí, nesse caso, essa dosagem ela tem que ser ajustada. Primeiro, tem que ser um produto, né, de origem, de garantia de procedência. Segundo, essa dosagem ela deve ser ajustada para que a pessoa tenha os benefícios que a marca, né, pode oferecer para o nosso organismo. É isso, graças. Ai, que legal, muito bacana, viu, gente? Então é importante vocês saberem aí qual maca peruana que vocês estão comprando. Sabe que a Lauton tem? Eu recebi a minha maca peruana, tô aqui com a minha. Que legal. E posso falar, é muito bacana a deles, né? A da Lauton tem 1.000 miligramas. E fora isso, ela não é um composto ali isolado, ela tem outros nutrientes. Então, vitamina A, C, zinco, que são potentes antioxidantes. Então, voltando a falar no que o Thales falou pra gente lá sobre essa questão de ser antioxidante, né? Então, assim, o que eu gosto de prescrever para os meus pacientes com qualidade também é uma marca de uma boa procedência. E eu lembro que o Thales tinha até comentado comigo nos bastidores da live, antes da gente trocou até uma ideia sobre a maca, né? A maca de vocês, se eu não me engano, é amarela. Ela vem lá dos Andes também, né? Isso que você tinha comentado comigo, eu tô. Não, não, perfeito, é isso mesmo, tá? A gente utiliza um blend e sabe, Grazi, algo que eu também não posso esquecer de falar, é que assim, a gente tem um fornecedor que eu particularmente confio nele, por quê? Isso é muito importante também, né? A gente falando sobre qualidade da maca para que se sinta os benefícios que ela gera no nosso organismo. A maca peruana, ela deve ser plantada, ou seja, o cultivo dela deve ser sob um controle, um rigoroso padrão de qualidade. Então, ela deve ser plantada, colhida e secada de forma correta. Só assim a gente consegue obter todos esses compostos bioativos presentes nela. Por exemplo, se ela for secada em altas temperaturas, né, em fornos, por exemplo, isso pode comprometer a quantidade desses nutrientes bioativos. Então, isso é muito importante. E aqui na Lauton, a gente utiliza uma matéria-prima que eu particularmente selecionei esse produtor e a gente leva muito a sério essa questão de qualidade, porque isso é muito importante, não só para a maca peruana, ou assim, isso é importante para qualquer suplemento. A fonte, ela é muito importante, precisa ser.
ser uma fonte biodisponível, ou seja, uma fonte que seja capaz de ser absorvida. Caso contrário, você não vai sentir os benefícios desses nutrientes. Isso é extremamente importante. E, Grazi, eu quero aproveitar você também, algo que provavelmente a gente não iria falar, mas é muito importante, que é a questão da menopausa, tá? A maca peruana, inclusive hoje, por sinal, eu estava lendo um artigo científico sobre a maca peruana, tá? Na menopausa. A gente sabe que quando a mulher chega, né, na idade da menopausa, há uma, vamos dizer, um desequilíbrio hormonal gigantesco, né? E a mulher acaba sentindo todos aqueles sintomas que são extremamente desconfortáveis, como, por exemplo, fogacho, estresse, falta de libido, né? E tudo isso é por uma variação hormonal muito repentina que acontece. E é muito legal, porque eu estava lendo um estudo que a maca, inclusive, ela atua justamente nisso, né? Aliás, eu acho que a base do efeito da maca é essa regulação hormonal. Então, ela é extremamente benéfica para mulheres que estão passando por essa fase, aquele climatério, o fogacho, aquele calor, o estresse, né? Então, a maca, ela ajuda bastante no controle desses sintomas que são muito ruins, né? É bem isso, mas eu queria perguntar, deixar mais final, porque, querendo ou não, é o meu nicho, né? E até entender mais, que a gente estava trocando até figurinhas em relação a isso. Então, é algo que é excelente para poder estar trabalhando, né, ali no consultório, fora os chás, enfim, que eu acabo trabalhando com elas, outras coisas, introduzir. Então, a maca é uma coisa interessante para essa questão mesmo, né, de aumento de libido, até mesmo porque essa fase toda deixa animada, né, querendo ou não, e para ter aí uma harmonia, né, vamos dizer assim, o ciclo total do que o ser humano precisa, né, eu acho que é muito interessante mesmo a gente estar utilizando a maca, né, como eu falei, uma nova forma de estratégia, né, de melhorar tudo isso para ela. É legal. E até uma coisa, né, que você falou no início, não lembro se a gente, não me recordo se a gente discutiu, mas realmente acho que a gente falou, né, que normalmente são os homens que procuram a maca peruana. E até é uma forma de a gente desmitificar, vamos dizer assim, essa segmentação de maca, falando muito para a saúde masculina, etc. e tal. Esse ano nós estamos com o lançamento da maca, né, rosa. Isso é para servir de conscientização, que maca faz diferença sim na vida das mulheres, e ela pode ajudar em muitas, né, muitas coisas. Tem uma pergunta aqui que acabaram de fazer sobre hipertensão, né? Se maca pode ser utilizada, eu até vi aqui, pacientes hipertensos, né? Pessoas hipertensas podem utilizar maca peruana. Muito legal também essa pergunta. Sim, podem, tá? Há alguns anos atrás, as pessoas tinham essa dúvida se a maca peruana era seguro para hipertensos. No entanto, hoje nós já temos estudos que falam que ela, inclusive, ajuda na hipertensão, ela atenua essa pressão arterial dos hipertensos, né? E ela ajuda de forma direta e indiretamente. Inclusive, acho que na semana passada eu também estava lendo um artigo científico que aborda justamente esse tema, tá? O professor peruano, acho que é um professor pesquisador, endocrinologista chamado Gustavo Gonzalez, é uma autoridade também nesse assunto, e foi muito legal. Então, é segura, pode consumir tranquilamente. Legal. Tem uma pergunta para mim aqui. Grazi, quem é diagnosticado com SOP pode consumir a maca peruana? Olha, dentro dessa lona que a gente acabou de receber aqui, né, não é algo ainda que eu trabalho, que eu até conversei antes com o Thales, não era algo que eu trabalhava, mas se a gente for ver por questões de equilíbrio hormonal, se a gente for de ser antioxidante, sim, até daria, mas ela é muito mais interessante para as mulheres que têm menopausa e até mesmo a endometriose do que em si trabalhar com SOP ou até mesmo a TPM. A gente tem outros suplementos que ajudam, né, atenuam ali esses sintomas que eu estava até discutindo. A gente começou a conversar um pouquinho sobre a live que a gente ia fazer um bate-papo hoje e, meu, acabou já saindo o assunto de outras lives que a gente quer fazer em relação aos suplementos, que é muito importante, porque, querendo ou não, Li, é um público que está crescendo muito. Então, hoje a gente tem muitas pessoas que têm ali os sinais e sintomas da TPM vigorosos, a questão de várias outras coisas, a menopausa em si. Então, eu tenho pacientes que também sofrem muito com isso. Então, assim, ao meu ver, meu olhar clínico, eu colocaria a maca peruana mais para essa questão da menopausa. Não trataria diretamente a SOP com ela, né? Poderia ser uma estratégia secundária. Legal, verdade. Assim, respondendo, pode utilizar, não que vá, vamos dizer assim, trabalhar na SOP, né?
Mas pode utilizar no sentido de que se a pessoa tiver precisando de algo que possa melhorar a libido, não vai ter problemas, tá? Uma coisa também, sabe, Grazi? Em breve eu quero fazer um vídeo com uma análise de uma maca peruana verdadeira e uma maca peruana fake, onde eu vou mostrar através de um teste laboratorial que a gente vai fazer aqui mesmo na fábrica, sobre uma lente de microscópio. Vamos dizer assim, partículas de uma maca que foi misturada, tá? E partículas de uma maca que é 100% pura, que inclusive é a maca que a gente utiliza aqui. Vai ficar bem evidente essa diferença de maca peruana. Isso também é muito legal. Legal, legal. Olha, da minha parte, é isso. As minhas dúvidas, né, que eu fui trazendo todas para vocês, eu acho que também eram as dúvidas da galera. Eu sei que vocês até abriram caixinha e a gente estava até comentando um pouco disso. Eu acho que as maiores dúvidas, elas já foram levantadas aqui, né, na caixinha que vocês fizeram, que é muito questão de tipo, é para mulher, tá, engorda ou emagrece, né? Aumenta a libido, não aumenta? Eu acho que foi muito bem ampla essa live em relação a falar de tudo isso. Mas, ó, tem mais uma pergunta aqui na questão de ganho de massa magra. O que a gente pode dizer, né? Pois dizem que ela aumenta a testosterona. O anticoncepcional atrapalha bastante a hipertrofia. Então, a maca, ela pode ajudar no nosso ganho de massa? Sim, tá, sim, ela ajuda mais ou menos naquele sentido, né, de, vamos dizer assim, de pré-treino, né, então à medida de que quando a gente treina mais, e óbvio, né, há alguns estudos também que menciona, vamos dizer assim, um aumento de testosterona, tá, e assim, até às vezes as mulheres, a gente fala isso, as mulheres, ah, mas eu não quero que aumente a minha testosterona, mas assim, é muito importante a gente falar que mulheres também têm testosterona, inclusive a testosterona ela é muito importante também na vida e no organismo de uma mulher, obviamente que numa quantidade menor do que de homem, né, mas a testosterona ela é fundamental para as mulheres, é importantíssimo que tenha níveis adequados de testosterona no organismo feminino. Como ela, então, ela aumenta, vamos dizer assim, ela auxilia, né, nessa regulação hormonal, no caso da testosterona, e a gente sabe que a testosterona está relacionada diretamente com o aumento de massa magra. Então, seja dessa forma, ou seja também através daquele mecanismo, né, de favorecer os treinos, de gerar mais energia nessa matriz energética no organismo de quem treina, provavelmente, né, ela vai sim auxiliar no ganho de massa magra, com certeza. Eu acho que é super certo, enfim, eu também concordo com tudo que você falou em relação a isso. Então, mesmo, aumento de energia, ou seja, você vai treinar com mais vigor, você vai conseguir ali desempenhar o que você tem que fazer realmente na musculação, né? E tudo, gente, é uma consequência ali. Então, tudo ela vai realmente auxiliando, mas ela não é o totalmente, nossa, eu vou tomar a maca e já vou ganhar músculo. Não, tem que também se ajudar em relação a isso, tá? Mas é muito benéfica conforme ali o falou. Né, pra gente. Vamos ver se tem mais algumas perguntinhas aqui pra gente ir entrando na nossa final da live. Caraca, hein? Tá bombando, gente. Ó, tem uma pergunta aqui da Marcela, em questão hormonal. Quem tem tipo de hipotiroidismo ou hipertiroidismo pode consumir a maca? Pode, ela é segura, tá? Com certeza, não tem nenhuma evidência científica que a maca não seja segura para quem tem hipo ou hipertireoidismo, tranquilo. Legal, legal. Adriana, a gente até falou disso, que ele não vai, né, causar nada hormonal, porque a maca não é hormônio, né? E sim, ela é um suplemento alimentar. Então, tá, ele está perguntando se a maca pode causar ou corrigir disfunção de hormônios. Ela vai auxiliar, né, gente? Vale lembrar que é o auxiliar ali nessa questão das disfunções. É legal, muito boa essa pergunta, né? As pessoas às vezes até, principalmente quem não conhece a maca peruana, às vezes até confundem ela com hormônio, tá? Gente, maca peruana não é hormônio. Maca peruana é um alimento muito parecido aí com um nabo, e este alimento, além dos nutrientes presentes na maioria dos alimentos, ele possui, vamos dizer assim, substâncias bioativas capazes de gerar benefícios. E um dos benefícios é essa modulação de forma natural, né, nos níveis hormonais.
Não se preocupe, não vai desbalancear ou criar muito hormônio. Não, não, não. Esse não é o propósito da marca, tá? Isso, inclusive, ela é um objeto de estudo há muitos anos. Aliás, os primeiros estudos a respeito de maca peruana iniciaram-se em 1960. Então, imagina, 60, nós estamos em 2020, nós temos aí um histórico de 60, né? De pelo menos 60 anos que esta raiz vem sendo estudada. Então, né, ela é segura, tá? Pode ficar tranquilo que não tem a menor possibilidade de acontecer isso. Ótimo. Bacana. Um outro ponto que eu vi que colocaram aqui, se ela é apropriada para veganos, né? Isso aqui também é muito legal, essa pergunta. É, sim, respondendo, tá? Ela é um produto 100% vegano, ou seja, ela não tem nenhum componente, nenhum ingrediente que seja de origem animal ou mesmo que tenha sido feito qualquer teste em animais. Aliás, eu vou aproveitar o ensejo para falar que a Lauton respeita bastante quem adota esse estilo de vida. Nós temos uma quantidade, assim, ou melhor, a maioria dos nossos produtos, eles são apropriados para vegano, ou seja, não utiliza nada de origem animal, nós não realizamos testes em animais. Tampouco os nossos fornecedores. Isso é muito importante a gente deixar bem claro, tá? Qualquer produto da Lauto que você vê aquele Bzinho, tá? Tem tipo um selinho. Deixa eu ver se aqui, ó. Eu vou até mostrar, ó. Se vê esse Bzinho. Ah, você tem aí também. Ó, esse Bzinho que é um produto apropriado para veganos, ok? E é isso. Adorei a live. Achei que foi super. Foi uma aula, na verdade, né? Uma aula mesmo. Gostei. Em relação a isso. E não vejo a hora das próximas lives pra gente trazer um monte de assuntos que a gente discutiu aí no off, né, pra galera, pra aprender cada vez mais, saber até mesmo consumir esse suplemento de uma forma correta, né? Claro, sempre consultando ali teu médico, teu nutricionista. E eu achei sensacional, Thales. Muito obrigada pelo convite. Gostei mesmo. Espero o convite da próxima. Opa, com certeza, Grazi. Pelo contrário, eu que gostaria de te agradecer pelo seu tempo, pela sua disponibilidade. Eu acho que a gente deve fazer isso, né, mais vezes, porque conteúdo de valor, conteúdo que realmente impacte e transforme a vida das pessoas, é o que a gente busca, né? Ou seja, a gente tem diversos produtos e esse conhecimento às vezes fica muito fechado aqui. A gente, como profissionais da saúde, a gente tem que difundir esse conhecimento e ajudar mais pessoas, principalmente na nossa área, né, de suplementos alimentares, há muitas informações falsas, afirmações falsas, né? E é muito legal a gente, profissional da saúde, a gente criar esse conteúdo de valor, conteúdo que possa impactar a vida das pessoas. Isso acho que vai 100% em alinhamento com o nosso propósito aqui de empresa, que é transformar a vida das pessoas através dos nutrientes saudáveis, através dos nossos produtos. E fiquei muito feliz, muito honrado com a sua presença, né, com a sua disponibilidade. É a primeira vez que a gente faz, mas com certeza nós faremos mais vezes, nós vamos nos falar novamente com pautas. Por favor, eu também gostaria de agradecer imensamente. Só um minutinho. Tem alguma pergunta independente? É isso? Tem. Ah, deixa eu ver. Vocês podem me ajudar, produção, por favor? É só falar aqui, Grazi. Eu não gostaria de deixar ninguém para trás. Deixa eu só ver aqui. Tem mais alguma pergunta, pessoal, que não ficou? Olha, eu não estou vendo aqui. Grazi, você está vendo alguma pergunta que não tenha sido? Deixa eu ver. Será que eu Não, tô acho vendo? que. Acho que não, só foi mesmo mais é elogios. Legal. Ah, que bom. Não, maravilha. Então, maravilha. Eu achei que tivesse ficado alguma pergunta. Gente, eu gostaria também. Só um minutinho, tem mais alguma? Deixa eu ver. Achei a pergunta. Ah, legal. Eu vi aqui também. Para pessoas com mais de 50 anos, quais seriam os benefícios? E também fica uma pergunta, o Thales. O porquê do diferencial da maca, né, da Lauton ser a melhor aí do Brasil? Perguntaram aí na live.
Legal, legal. Essa pergunta é muito boa, né? Conforme eu falei, pessoal, marca peruana, para que ela funcione, né, de verdade, ela tem que ter uma origem certificada. Ou seja, é necessário, em primeiro lugar, a gente saber que ela é de origem, né, dos Andes, principalmente dos Andes peruanos. Isso é imprescindível. Existe plantação de maca em outras regiões do mundo. E essas macas peruanas, por não estar nessa localização que passa por todas essas condições climáticas adversas, ela não vai desenvolver ali essas substâncias bioativas. Esse é o primeiro ponto. Segundo, é importante que essa maca seja 100% pura, ou seja, que o fornecedor trabalhe com uma qualidade impecável. Isso a gente leva muito a sério aqui na Lauton. A gente faz análise dessa maca peruana, inclusive vai ser a pauta de um vídeo logo mais. Eu vou mostrar, tá, através de microscópio, uma maca fake de uma marca real. E outra pergunta aqui é: quais são os benefícios a partir de 50 anos? Acho que isso ficou até bem evidente, mas só para a gente reforçar antes de encerrar, é que, assim, naturalmente, o nosso organismo, né, principalmente a partir dos 30 e 40, ele começa a perder, vamos dizer assim, o vigor e a vitalidade. Né, isso é absolutamente natural, como qualquer outra coisa que envelhece, né, como, por exemplo, um carro. Por mais que você conserve muito bem, há um desgaste, né? E o nosso corpo não é diferente. Então, qual que é o benefício da maca peruana? Primeiro, essa questão hormonal, a gente acaba tendo um desbalanceamento, vamos chamar assim, né? À medida que a gente envelhece, e a maca, ela vai trabalhar muito nisso. Então, para mulheres, principalmente, a questão da menopausa, ele vai fazer uma enorme diferença. E o mais importante de tudo, que diferente de um medicamento que pode te agravar, pode te beneficiar em uma, né? Como farmacêutico, bioquímico, eu falo que pode te beneficiar de uma forma, mas ele acaba te agredindo de outra. A maca peruana é um suplemento, não vai te fazer mal. Isso também acho que é uma das coisas mais fantásticas. E não, aliás, eu acho que é o maior motivo que me fez sempre gostar da área de fitoterápia, de suplementos alimentares, né? E conforme eu falei, também tive o privilégio de nascer na região, ou melhor, não nasci na Amazônia, tá? Mas os meus pais moraram na Amazônia. Eu não nasci na Amazônia porque a minha gravidez, né, a gravidez da minha mãe, foi de alto risco, eu fui obrigado, né? Meus pais sempre moraram na região lá da Amazônia, e só que, por ser uma gravidez de alto risco, minha mãe foi obrigada a, vamos dizer assim, a me ganhar em Curitiba. Então, eu só nasci em Curitiba, mas eu me considero aí que eu fui gerado aí na Amazônia, fui fabricado na Amazônia. E então, durante toda a minha infância, foi Amazônia, e lá é muito legal essa cultura das pessoas, né, de utilizar produtos naturais. É muito mais forte do que qualquer outro lugar do Brasil. Então, eu acho que isso, assim, fez aflorar essa paixão por produtos naturais, por substâncias bioativas, suplementos alimentares. Eu acho que é isso. Tá aí. E, gente, olha, eu queria de novo agradecer o pessoal, tanto da Lauton quanto os meus seguidores que vieram aqui prestigiar a nossa live. E assim, ó, fiquei sabendo que vai ter uma surpresa para quem ficar até o final, né? A gente já está na reta final. Eu acho que vai ter alguma coisa aí, o Thales que vai falar, ou a produção dele vai entrar em contato individualmente com cada um. Legal, muito bem. Olha, antes de fazer o encerramento oficial, né, acabei de ver uma pergunta aqui: aonde encontra a maca peruana, né? Eu acho que isso é muito importante também, porque não adianta a gente falar dos benefícios e as pessoas não utilizar. Bem, quem quiser consumir uma maca peruana de qualidade, a gente vai indicar a maca peruana da Lauton, né? E a única maca peruana de 1.000 miligramas por comprimido. Quem quiser adquirir, pode encontrar ela na drogaria Raia, na drogaria. Fugiu o nome da. Na Raia, na Drogasil, que tem todo o Brasil, né? A Raia tem todo o Brasil, em forma delivery, na internet, no nosso site da Lauton, para você que ficou até agora, né? Eu acho que nada mais justo do que, produção, a gente gerar um cupom, né? Vou criar esse cupom. Nós vamos criar esse cupom aqui amanhã, tá? Quem quiser comprar, vai Live LIVE 10, tá? Vai ter 10% de desconto para quem comprar maca peruana e que foi impactado através da nossa live. Bom, Grazi, eu acho que é isso, né? Eu quero realmente te agradecer de coração. Foi muito legal a nossa live. Eu acho que é muito legal a gente compartilhar conhecimento, o impacto da vida das pessoas, e com certeza nós faremos mais lives, tá bom? Aí. Muito obrigado, gente. Excelente noite, excelente semana aí para vocês.
Peguem esse gás da maca peruana e, ó, vamos que vamos. Só tamo aí, ó, no começo da semana. Beijo pra vocês. É isso aí. Beijo, Grazi. Fica com Deus. Excelente semana. Até a próxima. Tchau, tchau. Ó, gente, para quem tá perguntando se vai ficar gravado, com certeza, tá bom? Nós vamos deixar gravado. É isso aí. Fiquem com Deus e até a próxima.